pra gente dar uma volta na cidade, né? Mentira. Vamos ver como que é esse jogo, caso que eu nunca joguei esse jogo. Nós vamos fazer um teste com ele. Se vocês gostarem, eu posso fazer uma série. Esse joguinho aqui. Aí a gente vai, passa com esse caminhão. Essa parte é bem ruim, por causa que tem que carregar. Então, eu acho que eu vou dar uma pausadinha e já volto. Pronto, galera, voltei aqui. Ligando também. Eu vou trocar o controle aqui, eu posso fazer isso. O que o cara fez com a gente, velho? Volta, né?
próximo vídeo eu vou estar fazendo Minecraft. Tchau.